Foz do Iguaçu é uma cidade privilegiada pela natureza, já que abriga uma das sete maravilhas do mundo e a maior remanescente da floresta atlântica da região sul do Brasil. Criado em 1939, o Parque Nacional do Iguaçu preza pela preservação de espécies da fauna e da flora do país. E por ter tantas belezas, é que atrai milhares de turistas todos os dias. Vários cliques registram a beleza já admirada pelos olhos de Fábio. As cataratas realmente é uma maravilha de Deus, né? Quem não teve a oportunidade de conhecer ainda, olha, tem que vir porque é algo impressionante. Assim, a gente sempre via pela televisão, né? Mas vendo ao vivo é algo assim que não tem muito o que descrever. É algo assim que, para quem não acredita, é coisa de Deus mesmo. Mas ele não é o único que se encanta com a força das águas. Dona Arilda e o marido, seu José, vieram realizar o sonho de conhecer as cataratas e ficaram impressionados. Eu queria conhecer Foz do Iguaçu, queria ir no Paraguai, daí resolvi e a gente fez o passeio todo. E o que a senhora achou das cataratas? Maravilhosa, linda, recomendo para todo mundo, que é muito bonito, lindo. A grandeza e os atrativos do Parque Nacional do Iguaçu garantem recorde de visitação todos os anos. Em 2012, cerca de 1,5 milhão de pessoas passaram por aqui. E a expectativa para este ano é aumentar em 5% o número de visitantes. A cidade de Foz do Iguaçu é muito acolhedora, a gente vê muitos estrangeiros, pessoal argentino e paraguaio também circulando aqui. Mas o povo de Foz do Iguaçu mesmo é muito acolhedor, eles prestam informações, eles têm assim, a característica de acolher realmente os turistas. Eu estou me sentindo muito bem, com certeza vou retornar a Foz do Iguaçu. A maior geradora de energia elétrica do planeta também é alvo de milhares de visitantes. Só no primeiro quadrimestre deste ano, mais de 156 mil pessoas passaram pela hidrelétrica de Itaipu. Entre os principais atrativos estão a visita panorâmica do circuito interno e a iluminação da barragem. Kátia e João vieram do Rio de Janeiro para conhecer a Itaipu. O casal ficou impressionado com tanta grandeza construída pela mão do homem. É um espetáculo aqui de muita natureza, eu adoro isso. Borboletas, pássaros, coisas que a gente não vê no rio mais, assim. A questão da sustentabilidade, ou seja, você hoje concilia a questão da energia limpa, mantém o ambiente. Existe uma situação que a gente percebe a satisfação das pessoas que trabalham aqui. Então você pode conciliar o desenvolvimento e a preservação ambiental tranquilamente. Isso em 1973. E são esses atrativos que fazem de Foz um ponto turístico conhecido mundialmente, o que, consequentemente, gera também milhares de empregos todos os anos. Que nós estamos colhendo o que plantamos, porque nós iniciamos em 2003 um trabalho intenso para mudar a imagem do destino Iguaçu, para mudar a forma com que os brasileiros e os estrangeiros viam o nosso destino. E felizmente esse trabalho está dando resultado. Nós elegemos também as Cataratas do Iguaçu como uma das sete maravilhas mundiais da natureza, consolidamos o destino como um importante destino de eventos do Brasil, somente atrás de São Paulo e Rio de Janeiro. Eu acredito que estamos colhendo agora os resultados. Né? O pessoal é muito agradável, nós estamos sentindo assim, bem acolhido, então essa relação turista e relação muito bem atendida, plenamente atendida.